guess my question is, do you think it's too late for me? What? I mean, am I just doomed to be the person that I am? The person in that book? Is it not too late for me? Is it? Is it not too late? Diane, I need you to tell me that it's not too late. Bojack, I need you to tell me that I'm a good person. I know that I can be selfish and narcissistic and self-destructive, but underneath all that, deep down, I'm a good person, and I need you to tell me that I'm good. Diane, tell me, please, Diane, tell me that I'm good. Às vezes paro e me pergunto o porquê disso tudo. Porque os pensamentos têm que ser tão dolorosos. O olho arde lá no fundo, me sinto tão imundo. O meu peito dói tanto porque estou em destroços. Me desculpem se eu cansei de só cantar a ficção. Personagens que uso como uma mera distração pra esconder a frustração de um garoto solitário que nunca pôde viver do jeito que era almejado. Me sinto preso em um lugar que não pertenço. Digo a mim mesmo, nem sei o que tô fazendo. Fugindo da realidade a todo tempo, mesmo sentindo por dentro que aos poucos eu tô perdendo. As esperanças que um dia a verdade sejam expostas. Dúvidas que doem mais que suas possíveis respostas. Cada letra que escrevi, incluindo essa de agora, são pra tirar um pouco do peso e jogar fora. Ser jogador tem uma família e dá orgulho. Sonho daquele garotinho sorridente que hoje olha pro presente e sente nojo de ter falhado no campo, no amor e com os parentes. Desculpe pai se eu não sou o filho do ano. Desculpe mãe se acabei te magoando. Perdão se tento, mas sempre acabo falhando. E se no fim essa minha dor me afasta de quem eu amo.